Hoje eu vou entrevistar dois grandes atores que dividiram o Prêmio Shell, né, desse ano. Domingos Montagnier, né, e o Fernando Sampaio. Tudo mais bem? Fácil. É mais fácil, né? Eu queria saber um pouquinho como que vocês começaram, né? Qual é a formação de vocês? A nossa formação é muito semelhante, né? Nós começamos fazendo curso de teatro e depois nos aproximamos da escola de circo. Eu entrei no Circo Espola Picadeiro, em São Paulo, mais ou menos na mesma época que o Fernando. E lá começamos a aprender, entramos pelo circo mesmo, né, pelas técnicas circenses. Até então não tinha nenhum interesse específico sobre a arte do palhaço. Tivemos também aulas com o senhor Roger Avanzi, que é o palhaço picolino, e que dava aula de palhaço, além de outras técnicas circenses. E foi aí que a gente começou a aprender a arte do palhaço. E foi aí que nós nos conhecemos. A gente começou fazendo paródias acrobáticas, comicidade física, que até hoje está presente nos espetáculos do La Mínima. Então isso foi, nós nos conhecemos foi no final dos anos 80, 88, 89. Logo no início dos anos 90, 92, 93, nós começamos a experimentar as primeiras coisas em rua. Nós fomos em parques em São Paulo, né, experimentávamos coisas, números e tudo mais. Até que em 97 nós formamos o primeiro espetáculo, o primeiro número, na verdade, na época era um número, foi o La Mínima, uma companhia de balé, que nós montamos e fechamos ele em virtude de um festival mundial de circo que queria ter um pouco mais para frente. E de lá para cá nós montamos vários espetáculos, acho que 8 ou 9 espetáculos, sendo que 5 deles estão em repertório até hoje. E o último, mais recente, é A Noite dos Palhaços Mudos. E por que palhaços? Por que vocês escolheram fazer palhaços? Qual que é essa magia do palhaço? Não tem um porquê muito preciso, não, né? Para ser palhaço não pode ter muito objetivo muito claro, não, né? Para nós, no caso, eu acho que foi a forma que resumia a necessidade artística que a gente tinha, né? O que a gente tem, na verdade. Quando a gente começou a fazer, foi por puro fascínio, né? Por ver o seu Roger, por gostar também. Eu acho que tem que ter uma afeição pela comédia, isso é inevitável, né? Você tem que achar que a comédia realmente é importante para você. Porque você começa a entender a técnica que está por trás daquela capacidade de fazer as pessoas rirem, que não é só realmente você ser engraçadinho, né? São coisas diferentes. Então, por trás do humor tem uma técnica. E o palhaço, eu acho que ele resume talvez quase todos os formatos da encenação e da representação, né? Ele é uma síntese do que é estar em cena, né? Porque o palhaço, tradicionalmente, ele pode cantar, pode dançar, tocar instrumento, fazer acrobacia, fazer malabares, falar um texto. Eu acho que não tem, resumindo, não tem um porquê. É uma coisa que a gente se identifica e está disposto realmente a se dedicar a isso. Porque realmente requer muitos anos de trabalho, né? Para nós, veio uma coisa muito intuitiva. Foi muito mais intuitiva do que outra coisa. Então, o humor, a coisa do palhaço para nós, veio numa questão da dupla e da disponibilidade do nosso trabalho. O nosso trabalho, ele era focado na questão do palhaço. Então, para nós, o que interessava era o humor. E falam que os palhaços não têm uma construção, assim, como qualquer outro personagem, né? Tem que construir o personagem e tal. Falam que os palhaços vêm de dentro, né? Você sente cada palhaço que tem dentro de você. Como que foi esse processo para vocês? Como vocês criaram esse palhaço ou vocês descobriram esse palhaço? Ah, eu acho que é bem isso, é uma coisa de você descobrir a sua comicidade, né? Ele realmente, o que você disse, eu acredito que seja a visão mais correta do que é ser palhaço, na diferença de ser um ator. Quem trabalha como palhaço, esse processo de construção, vamos dizer assim, é uma coisa que vai durante a vida toda. E ele não está sendo construído por um objetivo específico de um espetáculo. Ele, na verdade, está se formando com a sua experiência, com a sua repetição. Os palhaços, quanto mais velhos, mais fascinantes eles são. Porque você atingir a síntese, assim, a simplicidade que tem os grandes palhaços, é realmente uma coisa que demora muito tempo. Muito tempo. É você encontrar o básico do básico, realmente, de onde nasce a sua comicidade. Se é de um olhar, se é de pequeno gesto, se é de voz, se é da máscara, se é do andar. Você demora, é uma coisa que é como se fosse uma... Você vai se descascando, até você encontrar. Na dupla, na questão da dupla e do tipo do... Principalmente a questão do humor físico que o La Mínima desenvolve, também fica uma parte, até pela questão que nós sempre gostamos de ensaiar
coisas físicas, tanto aéreas como de solo, foi a questão da dupla, do tipo físico também, né? Eu sou muito baixo, perto do Domingo eu sou muito baixo, muito mais alto que eu, muito mais forte que eu. Então, uma das características, acho que minha, inclusive no Domingo também, é, talvez seja essa diferença de porte físico que existe entre nós dois. Nós, quer queira que nós exploramos muito isso. Nesses 15, 20 anos, nós sempre exploramos isso. O Domingos é mais alto que eu sempre fico numa posição mais baixa que ele. Quando fazemos números aéreos, eu trabalho como volante, o Domingo ele porta, entendeu? Eu acho que uma das características do nosso trabalho, acho que também vem, quer queira ou não, do nosso tipo físico. Eu acredito nisso. A dupla de palhaço, ela é sempre complementar, né? Então é muito importante explorar características de humanas, de reações, de atuações e físicas também. Então, todas essas características têm que ser levadas em consideração para que se construa a comicidade. Então, vocês precisam também ter o jogo de ação e reação super rápido, né? Ah, é. O tempo... É, uma das coisas que eu mais gosto, assim, de trabalhar em dupla, que prefiro do que trabalhar solista, é realmente a coisa da relação, né? Gosto muito da capacidade de harmonia que existe entre as pessoas em cena, assim, que seja dois, três ou quatro, o tempo cômico entre, sei lá, mais de uma pessoa, é uma coisa muito difícil, né? Você pode perder uma cena que pode ser muito boa por falta de tempo cômico, né? Essa ciência do tempo cômico é uma coisa muito interessante e ela, sem dúvida, se aperfeiçoa com o tempo, né? Faz pouco tempo atrás, estivemos fazendo uma participação no Didi, na turma do Didi. E nós tivemos a oportunidade de ver de perto o Didi e o Dedé, fazem 3-4 meses atrás. E só vendo eles ensaiam e tudo mais, são geniais. O tempo entre os dois, fazendo frio, só ensaiando, assim, sem câmera, sem nada, é genial. Didi e o Dedé, de tempo de cômico, foi uma escola. E os atores normalmente têm referências, né? Vocês falam do Didi e Dedé. Quem são as referências para os palhaços? Ah, esses são um, porque é inevitável, né? Quem é brasileiro, palhaço, não tem a referência do Didi e Dedé. A gente tem uma referência do seu Roger primeiro, né? Que foi o nosso primeiro professor de palhaço. A gente tem uma referência muito forte, que é o Leris Colombaiani, que é um palhaço italiano de família centenária, assim, de saltimbancos, assim, remonta à Idade Média, e a gente teve a felicidade de trabalhar com ele na Itália. Ele dirigiu um espetáculo nosso. Ele é um palhaço clássico de picadeiro, vem de família clássica, e a gente aprendeu demais com ele. Agora, de ver, aí a gente tem muitas referências, desde o Gordo e o Magro, né, que talvez seja o exemplo mais conhecido e o que a gente mais tenha conhecimento de proximidade com um trabalho de dupla, né? Os Três Patetas, o Gordo e o Magro, os Irmãos Marques, os Trapalhões, por exemplo, na época que eram os quatro. É uma coisa muito difícil, parece que não, mas é uma coisa muito difícil você conseguir funcionar mais de uma pessoa em cena com a mesma intensidade de todos eles. Como surgiu essa ideia para tirar uma história em quadrinhos e virar teatro? Na verdade, o Laerte é muito próximo da gente, né? O Laerte, a gente conhece ele há muitos anos, tínhamos feito outras experiências com ele. Ele fez um roteiro para a gente, a primeira contato com ele, um espetáculo nosso que chama Luna Park, que é um espetáculo de rua, que é um parque de atrações. Ele fez um roteiro para a gente. E nessa época a gente namorou a possibilidade de fazer o Piratas do Tietê.
E aí, anos depois, a gente conseguiu, fizemos o Piratas, e na época do Piratas a gente já levantou a próxima, que seria os Palhaços Mudos, que a gente queria muito fazer, é uma história que a gente conhece desde que saiu, eu era apaixonado por quadrinhos, todo mundo, nos anos 80 a gente lia muito, principalmente essa a Santíssima Trindade aqui do Angeli, o Glauco e o Laerte, era uma coisa que era muito presente na nossa cultura nos anos 80, né? Quando a gente conheceu o Laerte, e a gente já era, né, profissional da área, a gente ficou muito atraído a montar essa história. E na época dos Palhaços ele nos prometeu essa história, e aí a gente conseguiu, o ano retrasado, pôr a fundo o projeto e fazer a montagem. E como que é fazer uma peça inteira sem falar uma palavra? Silencioso, né? É bem silencioso, cara, pelo menos. 2001, na verdade, esse tem texto. O William fala, o William Amaral, que é o ator que trabalha hoje, ele fala, inclusive. Mas nós tivemos uma experiência, foi com o próprio Leres, o que o Domingos referiu. Não tinha uma palavra. Então, para nós, não era, isso não era um tabu de maneira alguma. Porque na nossa história, tem a história do circo e de números de circo. Então, a gente tem o hábito de por muitas vezes, não se expressar com as palavras, e sim o corpo e tudo mais. E como que é o processo de ensaio de vocês? Ah, ele é muito diverso, para te falar a verdade. A gente não tem um método assim, não. A gente tem um cotidiano, na verdade. A gente, como a gente já falou, temos uma... A gente vem do circo, trabalhando muitos anos acrobacia e comicidade física, então a gente tem como prática fazer acrobacias de treinamento por rotina, né? A gente treina um pouquinho de acrobacia, mesmo porque tem alguns espetáculos que tem acrobacia como, então para a gente se manter em forma, a gente costuma praticar isso normalmente, mesmo sem tendo um objetivo específico de um espetáculo. Agora, para montagem, a gente costuma ser específico para montagem, né? No caso dos Palhaços Mudos, por exemplo, a gente teve uma coisa nova, que foi umas noções de mímica, né? Que na verdade foi genial, porque, não sei se vocês sabem, é uma disparidade. Mímica e palhaço são pessoas que não se encontram sempre no mesmo lugar. Então foi genial esse encontro com o Álvaro, que ele é mímico, e a gente palhaço, foi realmente uma comunhão, né? Foi quase... Então foi muito legal a gente ter aula de mímica. Nunca tinha feito aula de mímica, eu também não. E para esse espetáculo foi uma opção muito grande, porque como a gente não tem quase objetos, não tem quase cenário, o gestual era muito importante. Então a preparação ela é bem específica para cada espetáculo. A gente gosta de ser bem objetivo para cada espetáculo, para que seja bem concentrado os ensaios. Assim. E esse espetáculo ele é bem crítico. Né, assim, pelo menos todas as críticas que eu li. O que vocês quiseram passar com esse espetáculo? Qual a mensagem? A ideia não é realmente não passar uma mensagem, não tem essa, digamos, essa ambição toda, na verdade. A ideia era ser muito fiel ao humor do Laerte. O Laerte, ele tem, talvez o humor do Laerte seja realmente um humor crítico, um humor irônico, alguma coisa do tipo. Então, não tinha... Quando nós resolvemos montar, na verdade, a finalidade maior era ser fiel ao Laerte, ao humor dele, ao tipo irônico que ele é. E as pessoas, a gente inclusive acha que as pessoas veem muito mais mensagem do que nós, na verdade, né? E a peça fica até quando aqui? Ela fica até o dia 30 de agosto, sempre aos sábados e domingos, sábados 21h30 e domingo às 19h. Tem algum site, e-mail para contato? Tem o nosso site, que é www.laminima.com.br. Ali vai estar a nossa agenda. E pode entrar também no site da Livraria Cultura, que tem a programação do Teatro Eva Hess, tem toda a programação, na qual a gente está muito feliz de ter sido convidado, porque a gente sabe que é um teatro que tem uma curadoria muito séria, feita pelo Dan, e são espetáculos que são escolhidos a dedo para estar presente aqui, para manter. Então a gente ficou muito feliz de ter sido escolhido para fazer essa temporada aqui. Vocês têm alguém para agradecer? Ah, gostaria muito de agradecer a Livraria Cultura, né, por esse convite. Gostaria de agradecer ao Joca Paciello, que foi o produtor dessa temporada, que fez essa ligação com o teatro. E gostaria de agradecer a toda a nossa produção, que realmente tem sido super eficiente, a produção do La Mínima, no sentido de condução e de administração do grupo, e também, lógico, ao Dan Stuba, pelo carinho que ele teve em escolher o nosso espetáculo. Como ele disse ontem na estreia, foi o primeiro espetáculo que entrou no teatro que ele não viu. Então, ele apostou assim, no crédito realmente do espetáculo e das coisas que ele tinha lido e ouvido falar do grupo e do espetáculo. Então, a gente está muito contente por esse carinho. Muito obrigada pela entrevista.
E a gente fica aqui com mais uma pauta do Actor Studio.